Vamos falar de Assembleia Legislativa. Os deputados não compareceram ao Legislativo Estadual nesta quinta, dia 17 de julho, data em que deveria ser apreciada a Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2015, antes do recesso. Apesar disso, impossibilitados de anunciar férias, os parlamentares aprovaram um memorando que prevê o fechamento das portas da Casa pelo prazo de 10 dias para a manutenção técnica dos ar-condicionados. No início deste mês, 2 audiências públicas foram realizadas para discutir metas e prioridades da administração do Estado para o próximo ano. A receita e despesa estimada para 2015 gira em torno de 13 bilhões de reais. O recesso parlamentar previsto para começar amanhã, dia 18 de julho, hoje, dia 18 de julho, agora deve ser iniciado somente após os 10 dias de manutenção e ainda depois da votação da LDO. Mais informações em reportagem no portal do Grupo RD News.